2 mil carteiras de cigarros importados do Paraguai na Operação Pulmão Saudável. Os cigarros importados clandestinamente seriam vendidos em diversos estabelecimentos comerciais e em uma ação alusiva ao Dia Nacional de Combate ao Fumo, a operação aconteceu durante todo o mês de agosto, né, que tem sido combatido essa questão do cigarro. Né? Já o PROCON de João Pessoa realizou a operação Não Abuse. Foram autuadas 33 lojas de João Pessoa, além de 20 estabelecimentos notificados que estão descumprindo a legislação consumerista, impondo aí um limite de valor nas compras em cartão de crédito. A fiscalização pode suspender temporariamente as atividades das lojas que forem reincidentes, ou seja, se o lojista impõe esse limite para vender no cartão de crédito e é notificado e de repente o PROCON percebe que ele está fazendo novamente, impondo novamente esse limite para venda no cartão de crédito, ele pode ter que fechar a loja, hein? Os estabelecimentos que fazem parte de grandes redes de lojas, Guga, por favor. É o Praga que está aí, pronto. Os estabelecimentos que fazem parte de grandes redes de lojas já foram multados em R$ 200 mil. Agora a gente vai chamar o repórter Everton Correia, que tem as informações, né, de mais uma operação, não é isso?